amigos do canal Oxente Paraíba, tudo bem com vocês? Hoje o canal Oxente Paraíba está na Praia de Tambaba, litoral sul da Paraíba, um local belíssimo, que tem praia quase desertas, linda, de paisagem maravilhosa, falésias incríveis, então um lugar inesquecível, um lugar para se visitar. Lembrando que a Praia de Tambaba é uma praia naturista, né? Mas ela se divide em dois lados, então tem esse lado aqui que as pessoas podem ficar de roupa, que é o lado que nós estamos, e tem um lado sul, mais o sul que é atrás, que só entra as pessoas que tiverem sem roupa, ou seja, despidas. Então, o turista que vier para cá, então ele tem essas duas opções de escolher. E eu posso te garantir que os dois lados são muito bonitos. Então, falésias, paisagem linda, incrível. Então, acompanha aí para vocês verem as imagens desse local, como é lindo esse local. Olha só, pessoal, que visual lindo. É as paisagens ao fundo, as falésias, com as praias batendo. Então, como eu falei, não tem quase ninguém nessa praia, são poucas pessoas que vêm. Pela distância, ela não é muito acessível, fica um pouco distante. Fica distante de Jacumã. Olha que belo. Muito belo esse local. Então, em cima tem os mirantes. Ali ao fundo fica a parte sul, que é a parte que é de naturista. É lindo. Aí, estão gostando, ó? Então não esquece aí de dar o seu like aí, de curtir, de comentar aí para nos ajudar e ajudar o canal a crescer, né, cada vez mais. Então, olha, lindo, pessoal, lindo. Encantador esse local.
Olha como é bonito as falésias. A praia aqui é muito, muito bonita. Tem pouca gente, por isso que a gente escolheu vir para essa praia. Porque tem a parte que tem muita gente mesmo. E fica todas as pessoas, mas a gente preferiu esse lugar mais afastado. Por conta da pandemia, a gente fugindo da aglomeração. Olha só, pessoal, esses desenhos aqui, ó, que fica nas falésias. Então, ó, natural aqui, já é a própria natureza que se carregou de fazer esses desenhos. Bem bonito, ó, em toda a falésia. Aqui, ó, filma aqui, Karina. Ó, em toda a falésia, a formação, ó. E a cor da areia. Bem bonito aqui, ó, esses desenhos. Tá, olha só esse paredão aqui, ó. Os desenhos. Que lindo. Olha ali como é bonito aquele lá. Ó. Filma aquele lá. Aqui, vamos. Aqui, ó.